teste de vazão, né? De vazamento no cilindro, não é de vazão. As pessoas falam teste de vazão e é teste de vazamento no cilindro. Como é que esse teste trabalha? Eu tenho um manômetro aqui que está ligado à minha linha de ar e um manômetro que eu coloquei ligado ao cilindro. O cilindro tem que estar no PMS e válvulas fechadas. Ele está no ponto aqui, né? Eu marquei o pontinho para dar para ver, marquei o pontinho lá embaixo também, né? Tampa de válvula aberta, admissão está aberta. Escapamento é bom ele estar aberto. Se eu tiver desconfiança, solto o escapamento. Sem a tampa de água. O que, que eu vou fazer aqui? Ó? Subir a pressão. Equipamento aqui até é novo daqui, teste, o K033. Vamos ver também. É teste de equipamento. Que equipamento. Vamos ver se ele está trabalhando bem. 100. Tem um vazamentozinho aqui. 99. Então, cilindro com boa vedação. Tanto válvula quanto anéis de vedação também. Os anéis de segmento, né? Bom, agora eu vou mudar de cilindro. Vou mudar de cilindro. E aí que tá o detalhe que muita gente pergunta. Tem cliente também pergunta, como é que você faz esse teste? Eu até faço esse teste mais do que o teste de compressão. O teste de compressão é simples, você só solta a vela lá e põe o motor para rodar no motor de partida, né? Desliga a ignição, desliga os injetores e só cuidado para enroscar. Tem um biquinho para cada tipo de veículo, né? Bom, eu vou ter que alinhar ele, tá? Vou encaixar na mão aqui. Eu coloquei aqui no terceiro. Oh, o que aconteceu? Vazou! Tá dando até pra ouvir. Tá vazando. Tá saindo pra admissão, pro escapamento. Por quê? O cilindro não tá no momento de teste. Os vídeos não explicam isso, né? As pessoas acham que é só sair fazendo o teste. O que, que eu faço? Eu marquei ali, né? Para ficar mais fácil a visualização. Não pode rodar o motor ao contrário. Por causa da correia e do tensor. Eu marquei lá, mas eu marquei também oposto. Dá para ver lá a marquinha. Mas eu marquei 180 graus também oposto. Estou girando o motor para a direita. Por isso eu fui propositalmente lá para o terceiro cilindro, né? Eu fiz uma marquinha ao contrário para facilitar para mim. Agora sim, o terceiro cilindro. Vamos testar. Subindo no regulador. 100. O terceiro já não está tão bom quanto o primeiro, mas ainda é um cilindro com boa vedação. 96 para 97. Tem uma perda. Pode ser de anel, pode ser de válvula. E para continuar, aí você vai mais meia volta lá na alça de manivelas, no virabrequim. O povo vai ficar brigando com esse nome aí, né? E mais meia volta. Quarto cilindro, mais meia volta, segundo cilindro. Assim você faz todos os motores. É só você pensar em quantos graus do virabrequim você vai precisar para cada explosão, fazer a marca antes lá na polia. Pode rodar pela roda também, mas no meu caso aqui, porque eu estou trocando correia dentada, eu não vou fazer isso, porque está desmontado ali, né? Precisando, nós estamos aí. Garagem 545-0800-291-2238.